Galera do Pedal Atlética, pedalando para o Gera. Até amanhã, Tamo junto aí. Queria agradecer aqui imensamente ao Luciano, né, a galera da Bike Show e automaticamente a galera da Bike Cia também, que tá aí, Santa Cruz, a galera que sempre ajuda a gente aí nos nossos eventos, não só do Bora, mas de eventos todos da região. Então a gente tá aqui por todos que estão ajudando. Agradecimento aí que é nosso segundo apoiador, nosso segundo patrocinador do Associação aí, a gente, muita gente, muita associação aí da região. Então eles também estão apoiando, né? Eu tenho certeza que vem muita coisa bacana. A gente pode esperar muita coisa bacana da associação.